Tá deixando ela queimar para lado de cá.
corrida, né, gente? Show de bola! Lindo, lindo, lindo! Mais uma vez, grande festa em honra a todos que estão fazendo sucesso. Como você vê que está participando, fazendo de colorido. Só que já tivemos na quinta-feira o show com os regionais e também a abertura. Tivemos ontem, sexta-feira, foi Serranos. E hoje nós teremos um pouquinho neste palco. O pessoal já está por aí. Daqui a pouquinho. Enquanto isso, vamos. Agradecendo ao secretário, todo mundo que trabalhou, para o êxito desse grande evento. Muito obrigado, em nome da administração municipal, para você que veio, que está participando. Muito obrigado de coração. O pessoal já está servindo. Falou o seguinte. No geral, olha aí, olha aí, camiseta, maravilha, isso, vamos gente, e olha, mais uma vez. Muito obrigado também. Organizando esse evento maravilhoso. Aqui tudo. Olha quando é cedo aquela.